E aí galera da página, tô com a Montana aqui ó, ano 2004. Já comecei a fazer uma desmontagem aqui ó. Retirei o câmbio fora. O câmbio tá aqui no chão. O agregado. Tem que tirar tudo isso aí para poder retirar esse câmbio. O que acontece? O cliente pisava na embreagem e relatava que fazia um barulho, tipo uma batida assim ó, batendo dentro do câmbio. Aí o que acontece? Ele pediu pra gente trocar esse atuador aqui, ó. Só que eu falei pra ele que assim, poderia ser o atuador ou poderia ser um defeito maior, porque realmente o atuador dele tava com defeito. Quando ele pegou esse carro, ele trouxe aqui pra gente, eu já escutei um barulho de rolamento seco. E o problema era no atuador, entendeu? Mas o que causa isso nesse tipo de atuador também? A pessoa andar muito com o pé em cima da embreagem, não descansar o pé, entendeu? Sempre deixar em cima da embreagem. Mas isso não é o único problema que deu nesse carro. O que acontece? Esse carro está com um defeito bem maior. Eu vou dar uma pausa no vídeo aqui, vou subir o carro e vou mostrar o defeito que acabou agravando nesse carro. Como eu havia dito, né? Eu até pedi um atuador novo para mostrar para ele, porque aquele ali já estava totalmente desgastado, entendeu? E falei para ele, ó, não vai adiantar trocar só esse atuador. Mostrei para ele também a embreagem, entendeu? Já tá chegando aqui no rebite, ó. Quer dizer que esse kit já teria que ser trocado completo, a embreagem e o atuador. Só que aprofundando um pouco mais no diagnóstico do carro dele, eu descobri um grande defeito nesse carro dele. Olha só. Tá dando para escutar aí? Olha só o barulho que faz. O que acontece? Era um dos defeitos que eu falei para ele, né? Que poderia causar aquele barulho. Seria uma batida de pino, né? O que acontece no carro? Desgastou tanto o vira dele, entendeu? Que tava já comendo aqui, ó. O volante do motor já tá encostando aqui, ó, no bloco, entendeu? De tão desgastado que tá o virabrequinho dele. Por isso que faz essa batida de pino que eu tava escutando. Eu tô com uma Montana aqui, um outro tipo de Montana. Olha só o que acontecia no carro dele. A hora que o virabrequinho, ele apertava a embreagem, o virabrequinho era forçado, entendeu? Pra frente e fazia esse barulho, ó. Quer dizer que o pistão ficava batendo dentro do cilindro, entendeu? Isso causava aquele barulho que ele estava escutando. Só que o que a gente vai fazer aqui agora, né? Ele já liberou, vou ter que tirar esse virabrequinho, mandar para retífica, para eles encher ele de novo e fazer a retífica dele, para a gente poder montar aqui, trocando aqui todas as bronzinas de mancal, entendeu? Para poder resolver esse problema para ele. Só que daí a gente vai ter que trocar aqui também, ó, a embreagem e o atuador eu já pedi. Mas o que causa isso, entendeu? Esse tipo de carro da GM já tem um tipo de, sei lá, defeito crônico desses virabrequinhos. Eu já peguei carro da GM aqui que desgasta a frente da ponta aqui, ó. Aqui tem uma chaveta, geralmente, os Corsa 1.0 16. Desgasta aqui, o carro começa a perder força. Aí dá esse defeito do carro ficar fraco. Já essas Montanas, já andei pesquisando aí, desgasta o vira e começa a fazer barulho mesmo. Essa batida, toda vez que você pisa na embreagem. Tem carro que você pisa na embreagem, ele acaba morrendo, de tão desgastado que já tá. É isso aí, a hora que a gente começar a refazer a montagem dela aí, com tudo montadinho, eu faço outra filmagem aí pra vocês verem como é que ficou o resultado. E aí galera, já fiz a retirada aqui ó, do virabrequinho. Esse é o virabrequinho da Montana. E eu vou mostrar onde está o defeito aqui agora. Ó, retirando. Essa é a bronzina de mancal. Olha essa lateral dela aqui ó, toda comida. Olha a diferença desse lado aqui ó. Tá liso ainda. Esse lado aqui chega a tá áspero.
E olha lá, ó, o quanto tá fundo aqui, ó. O dedo até entrar lá pra dentro, ó. Já do outro lado, não tá, ó. Tá normalzinho. Desse lado aqui, realmente comeu tudo. Aqui na outra bronzina, onde pegou, ó, tá comido esse lado. E esse lado tá bom. Vou mandar pra retífica agora. E assim que chegar, eu já começo a fazer a montagem de novo aí. Já vou pedir as bronzinas novas. E a gente vai dando andamento aí. E aí, galera, o virabrequinho da Montana chegou. Olha a solda aí que fizeram, ó. Ele foi retificado, ele era standard, né? Nunca tinha sido mexido nesse motor. Foi passado para 0,25. Bronzina de Mancal e bronzina de biela. Olha a solda, ficou muito boa. Eu vou começar a fazer a montagem agora. Chegou o Vira chegou terça. Como hoje é quarta, as bronzinas já tá aqui. Biela e Mancal. A embreagem também já chegou, tá aqui. Retentor traseiro e o dianteiro da bomba de óleo. Só tô esperando o retentor. O retentor não. A junta aqui, ó, da bomba de óleo chegar. Tirar essa junta e colocar uma nova. Vou tirar essas bronzinas daqui, ó. Essas standard para colocar 0,25. Eu vou fazer na montagem aí. Conforme vai ficando pronto aí, eu já vou mostrando mais aí. E aí, galera, ó, já fiz a montagem aqui, ó, do eixo, virabrequinho. Já foi montado. Já torqueei os mancal também. Os mancal já tá torqueado. E as biela também já tá torqueado. Só que antes disso, eu tava medindo aqui a folga axial. Tá com 0,10. Nas bronzinas que serve de calço, porque essas daqui geralmente vêm, você tem que dar uma rebaixada nela para passar entre 0,5 a 0,25. E as bielas estão entrando aqui, ó, passando folgado um pouquinho, 0,20. Deixa eu ver se dá para ver aqui. Não dá não. Lá 0,10 e 0,20. 0,10 na bronzina de calço. E aqui nas bielas já está dentro da medida. Só falta colocar os retentores frontal e o traseiro. Já vou montar o cárter, montar a bomba de óleo ali, depois o cárter. Eu vou dando o andamento aí e já vou mostrando um pouco mais também. E aí, galera, começando na quinta-feira aqui, ó, já está montada a embreagem nova. Já foi instalado também o cárter, já está tudo no lugar aí. Bomba de óleo também já foi colocada. E vamos dando um andamento aí. Agora só falta colocar o câmbio, que já está ali no chão. Aí eu vou colocar o agregado também para a gente poder terminar essa montana aqui. Tem essa montana aqui da prefeitura. Já começou aí, o André começou a fazer a montagem do cabeçote. E tem um Fiat Uno aqui, ó. Assim que eu terminar montando, eu vou voltar nele para terminar esse cabeçote aqui também. Eu vou dando andamento aí, eu já mostro para vocês. E aí, galera, já tô terminando aqui a montana. Já fiz toda a instalação da correia dentada que teve que tirar, correia de acessórios, tá tudo no lugar já. Já foi colocado o quadro aqui, que é o agregado do carro, já foi colocado. Os eixos também, o semi-eixo, né, já foi colocado. Só falta colocar o óleo do motor e fazer a sangria da embreagem. Já terminando aí, eu já mostro como é que ficou o carro. E aí, galera, uma ótima sexta-feira a todos. Esse carro era para ter terminado ele na quinta, a Montana. Só que deu para terminar só hoje, na sexta. Deu um probleminha na aceleração dele, ele ficou acelerado. Aí hoje eu consegui descobrir o defeito, já resolvi. O cliente veio aqui mais cedo pra gente fazer o teste na pista. A gente já andou um bom tempo com ele aí, fazendo o teste. E já terminei o carro todo agora. Só tô fazendo mais algumas checagens
geral no carro para ver se eu não esqueci nada. Ó, antes você pisava na embreagem, fazia um barulho lá dentro do câmbio. Agora, ó, você pode apertar, só o barulho normal do carro. Antes estava um barulho muito feio, e para quem já assistiu o vídeo anterior, já sabe da onde estava vindo o barulho também. Eu vou mostrar ali na frente. Ele tem um sensor aqui. Deixa eu apertar aqui, porque senão ele vai acabar desligando. É isso. O carro já está finalizado, ó, já tudo montadinho, certinho. Tá funcionando redondinho. Só vou fazer a troca da água ali, ó, e entregar o carro pro cliente. A outra montana que a gente estava aqui também, ó, que é da prefeitura, já foi terminado hoje também. Começou ontem, terminou hoje. Já tá funcionando redondinho, ó. Só vai fazer a troca da água também, colocar aditivo. O aditivo já tá aqui, já vai ser colocado. Aí a gente já faz a entrega dela também hoje aí. É isso aí. Obrigado a todos aí que assistem nossos vídeos